Agora nós vamos para a letra C. Indeterminação não intencional do ato de aplicação do direito. Deixa eu dar um zoom aqui só para ajudar, que tá complicado. Tô ficando ceguinho. Não, só que não, né? Bora lá. Simplesmente, a indeterminação do ato jurídico pode também ser a consequência não intencional da própria constituição da norma jurídica, que deve ser aplicada pelo ato em questão. Aqui temos em primeira linha a pluralidade de significações de uma palavra ou de uma consequência ou de uma sequência de palavras em que a norma se exprime. O sentido verbal da norma não é unívoco. O órgão que tem de aplicar a norma encontra-se perante várias significações possíveis. A mesma situação se apresenta quando o que executa a norma crê poder presumir que entre a expressão verbal da norma e a vontade da autoridade legisladora, que se há de exprimir através daquela expressão verbal, existe uma discrepância, podendo, em tal caso, deixar por completo de lado a resposta à questão de saber por que modos aquela vontade pode ser determinada. Por que modos, né? Tá. De todo modo, perdão, ego, que tende. Não faz sentido. Tende a aceitar-se como possível investigá-la a partir de outras fontes, que não expressão verbal da própria norma, na medida em que se possa presumir-se que esta não corresponde à vontade de quem estabeleceu a norma. Que a chamada vontade do legislador, ou a intenção das partes que estipulam o negócio jurídico possam não corresponder às palavras que são expressas na lei ou no negócio jurídico. Que está acontecendo, Jesus? Que a chamada vontade do legislador, a intenção das partes que estipulam o negócio jurídico, possam não corresponder às palavras que são expressas na lei ou negócio jurídico. É uma possibilidade reconhecida de modo inteiramente geral pela jurisprudência tradicional. A discrepância, entre vontade e expressão pode ser completa, mas também pode ser apenas parcial. Este último caso apresenta-se quando a vontade do legislador, a intenção das partes, corresponde pelo menos a uma das várias significações que a expressão verbal apresenta, que a expressão verbal da norma veicula. A indeterminação do ato jurídico a pôr pode finalmente ser também a consequência do fato de duas normas que pretendem valer simultaneamente, porque estão contidas numa mesma lei. Pode simultaneamente, porque aí tem um VG, estão contidas numa e mesma lei, contradizerem total ou parcialmente. Eu tô muito, muito ruim, tô muito ruim, cara, muito ruim. Tá, continuando aqui, nós vamos agora para a letra D e ainda não acabou. Deixa eu ver aqui, foi para a página 3, agora é a página 4. Letra D. O direito a aplicar como moldura dentro da qual há várias possibilidades de aplicação. Mas eu já estou em quantos minutos esse vídeo? Ainda dá, né? Sem problema. Em todos os casos de indeterminação intencional ou não do escalão inferior, oferecem-se várias possibilidades de aplicação jurídica. O ato jurídico que efetiva e executa a norma pode ser conformado por maneira a corresponder a uma ou outra das várias significações verbais da mesma norma, por maneira a corresponder à vontade do legislador, a determinar por qualquer que seja, ou então a expressão por ele escolhida, por forma a corresponder a uma ou outra de duas normas que se contradizem, ou por forma a decidir como se as duas normas em contradição se anulassem mutuamente. O direito a aplicar forma, em todas essas hipóteses, uma moldura dentro da qual existem várias possibilidades de aplicação, pelo que é conforme ao direito todo ato que se mantenha dentro deste quadro ou moldura, que preencha esta moldura em qualquer sentido possível. Se por interpretação se entende a fixação por via cognoscitiva do sentido do objeto a interpretar o resultado de uma interpretação jurídica somente por ser a fixação da moldura que representa o direito a interpretar, e, consequentemente, o conhecimento de várias possibilidades que dentro desta moldura existem, sendo assim, a interpretação de uma lei não deve necessariamente conduzir a uma única solução como sendo a única correta, mas possivelmente a várias soluções, que na medida que apenas sejam aferidas pela lei a aplicar, têm igual valor.
Tá, vai lá pra cima, por favor. Lá pra cima. Ai, brincadeira, hein? Muita brincadeira isso. Bora, página 4, seus animais. Se bem que apenas uma delas se torna um direito positivo no ato do órgão aplicador do direito, no ato do tribunal, especialmente. Dizer que uma sentença judicial é fundada na lei não significa, na verdade, senão que ela se contém dentro da moldura ou quadro da lei que representa. Não significa da lei representa do quadro que a lei representa. Não significa que ela é a norma individual, mas apenas que é uma das normas individuais que podem ser produzidas dentro de uma moldura da norma geral. A jurisprudência tradicional crê, no entanto, ser lícito esperar da interpretação não só a determinação da moldura para o ato jurídico a pôr, mas ainda o preenchimento de uma outra e mais ampla função, e tem tendência para ver precisamente nesta outra função a sua principal tarefa. A interpretação deveria desenvolver um método que tornasse possível preencher ajustadamente a moldura prefixada. A teoria usual da interpretação quer fazer crer que a lei aplicada ao caso concreto poderia fornecer, em todas as hipóteses, apenas uma única solução correta, ajustada, e que a justeza, correção jurídico-positiva desta decisão é fundada na própria lei. Configura o processo desta interpretação como se tratasse tão somente de um ato intelectual de clarificação e de compreensão, como se o órgão aplicador de direito apenas tivesse por em ação o seu entendimento, razão, mas não a sua vontade, como se através de uma pura atividade de intelecção pudesse realizar-se entre as possibilidades que se apresentam uma escolha que correspondesse ao direito positivo, uma escolha correta, justa, no sentido do direito positivo.